a circuncisão de Jesus e o sacramento do batismo. Consumati sunt dies octo, o circumcideretur puer. Foram cumpridos os 8 dias para ser circuncidado o menino. Lucas 2:21. A cerimônia da circuncisão era a figura do sacramento do batismo. Podemos, portanto, imaginar que Cristo Jesus, quando foi circuncidado, pensou em cada um de nós e que, oferecendo a seu divino Pai as primícias de seu sangue, desde então nos mereceu a graça de sermos regenerados pelo batismo. Que dom inestimável é o do santo batismo! Como, porém, temos respondido a tamanho favor? Temos, porventura, manchado a vestimenta branca da inocência? Considera o Padre Eterno que, tendo enviado o seu Filho a fim de padecer e de morrer por nós, quer que no dia de hoje seja circuncidado e comece a derramar o seu divino sangue para depois acabar de derramá-lo no dia da sua morte na cruz, num oceano de dores e desprezos. E por quê? A fim de que esse filho inocente pague assim as penas por nós merecidas. É, pois, com razão que a Igreja canta: oh, bondade admirável da divina misericórdia para conosco! Oh, inestimável amor de compaixão! A fim de remires o homem, entregaste teu filho à morte. Oh, Deus eterno, quem seria capaz de fazer-nos esse dom infinito, senão vós que sois a bondade infinita? E se com o dom do vosso Filho me destes o que mais caro possuís, justo é que eu, miserável, me dê todo a vós. Considera, por outro lado, o divino Filho, que todo humilde e cheio de amor para conosco abraça a morte amargosa que lhe está destinada para nos salvar, a nós pecadores, da morte eterna. De boa vontade começa hoje a satisfazer por nós a divina justiça com o preço do seu sangue. Nosso Senhor disse: ninguém tem maior amor do que aquele que dá a própria vida por seus amigos. O amor, porém, de Jesus menino foi muito além, porquanto, assim como diz São Paulo, ele chegou a sacrificar a vida por nós, seus inimigos. Com inimite essemos, reconciliati somos Deo per portem filiens. Sendo inimigos de Deus, fomos com ele reconciliados pela morte de seu Filho. Portanto, ó meu Jesus, é por meu amor que aceitastes a morte. E que farei? Continuarei, porventura, a ofender-vos com meus pecados? Não, Redentor meu, não quero mais ser-vos ingrato. Hoje quero, com todas as veras, começar a amar-vos de todo o meu coração. Vós, porém, ó Deus Todo-Poderoso, concedei-me a graça para vos ser fiel. E já que me fizeste chegar ao começo deste ano, salvai-me pelo vosso poder, a fim de que no correr do mesmo não caia eu em nenhuma falta e os meus pensamentos, palavras e obras
tenham por único escopo fazer aquilo que com toda justiça exigirdes de mim. A cerimônia da circuncisão, no dizer dos santos padres, prefigurava o sacramento do batismo. É, portanto, bem a propósito considerarmos que Jesus menino, quando se sujeitou à circuncisão, pensava em cada um de nós, oferecendo então a Deus Padre as primícias de seu sangue, começou a merecer-nos a graça de sermos regenerados na fonte batismal. Oh, que dom inapreciável é o do santo batismo! Por meio dele, as nossas almas deixaram de ser escravas do demônio, condenadas ao inferno, e se tornaram filhas escolhidas de Deus e herdeiras ditosas do reino dos céus. Mas como é que nós temos respondido a tão grande favor? Lancemos a vista sobre nossa consciência e vejamos se jamais temos manchado a branca vestimenta da inocência, prostrando-nos aos pés de Jesus Cristo, renovemos os nossos votos de batismo, para que depois os guardemos fielmente. Consideremos cada dia que desponta como se fosse o último de nossa vida. E com efeito, meu irmão, quem sabe se ainda vereis o fim do ano que hoje começa. Senhor meu amabilíssimo, prostrado na presença de vossa divina majestade, agradeço o haverdes me adotado por filho no santo batismo. Quero hoje renovar as promessas que vos fiz naquele dia e vou-las ofereço tintas no sangue que Jesus, por meu amor, derramou na sua dolorosa circuncisão. Em nome da Santíssima Trindade, Padre, Filho e Espírito Santo, protesto que de todo o coração renuncio a Satanás, às suas pompas e às suas obras. Pesa-me de haver tantas vezes profanado pelos meus pecados o caráter de cristão, e juro que para o futuro vos quero permanecer fiel. Ó anjos do paraíso, e em particular vós, ó meu anjo da guarda, que um dia notastes as minhas promessas, sede hoje novamente testemunhas desta minha resolução. Antes quero morrer do que faltar a promessa de meu batismo e viver um instante na inimizade de Deus. Vós, ó meu Jesus, dai-me a santa perseverança. Fazei-o pela intercessão do santo, cujo nome tomei na pia batismal. Fazei-o pelo amor de São José e de Maria Santíssima, que no dia da vossa circuncisão ficaram tão aflitos vendo-vos derramar pela primeira vez o vosso preciosíssimo sangue. Assim seja. Amém.